Sérgio, eu queria que você falasse um pouco da experiência do cliente, né, nos canais digitais da Livraria Cultura. Olha, eu costumo dizer que hoje em dia falar só de canal digital, o cliente é multicanal, o cliente não usa só mais um canal. Mesmo que o cliente não compre alguma coisa pelo comércio eletrônico, ele está interagindo com a sua marca tanto no meio físico como no meio virtual, como as redes sociais, reclama via Facebook. Quer dizer, hoje o mundo é muito conectado, então não existe mais o cliente digital, existe o cliente que cliente. Ele vai usar os canais digitais ou o e-commerce da sua empresa, vai comprar na loja física, ele vai se relacionar com a sua empresa em diversos canais. Então eu acho que o desafio da empresa hoje é atender esse cliente nesses diversos canais, porque o cliente já está conectado, o cliente já vai vir assim. Então não é mais a loja física, é uma empresa só, principalmente para aqueles que atuam como nós nos dois canais. Então hoje a gente está preocupado com como atender o cliente. O canal que ele está comprando, se é digital, se é o físico, se é por download de arquivos, tanto faz. Eu acho que esse é o principal desafio do futuro para os agilistas. A gente costuma falar, o cliente que só compra online, essas coisas, eu acho que isso vai acabar, né? Nós temos cliente digital e todos os clientes são digitais hoje, não é só um tipo de cliente. Porque estar desconectado hoje é estar socialmente fora do mundo, vamos dizer assim. Então eu acho que esse é o desafio dos varejos, é assim que a gente encara o futuro e como a gente está tentando se preparar como empresa.